galera, boa noite. Tô muito feliz com a vitória hoje. Esse título tem muita importância pra gente, é o primeiro do Minas. E a gente trabalhou muito pra isso. As meninas chegaram há pouco tempo, estavam na seleção, o nosso técnico também, a Yon, que a gente teve pouco tempo junto. Mas foi muito especial, acho que cada um entregou o que podia. A gente tem muita coisa pra trabalhar. Mas principalmente em relação a mim, eu tô muito feliz. Tem muita coisa pra melhorar. Mas pelo que eu passei a temporada passada, foi uma temporada inteira com a lesão que me atrapalhou muito. Ficar essa temporada ali de férias foi muito bom, porque eu reafirmei assim, tudo que eu acreditava. A minha lesão recuperou 100%, hoje eu tô me sentindo muito bem e muito feliz de estar com o time. Eu acho que a gente tem muito a melhorar, mas assim, parte individual, eu tô muito feliz comigo.